Aqui, ó. Ele até é muito bonito. Eu passei, dei uma limpadinha nele agora. Olha ele aí. Não vejo, não tem mais. Tá vendo como é que tá bonito? Não, eu tinha uma manchinha aqui, mas ele sumiu. Alguma sujeirinha. Vou ligar aqui pra você ver. Aí. Aí o brinquedinho. Versão 4.7. Versão 4.7. Deixa eu apoiar aqui para filmar e mostrar para você. Pera aí. Enter. Aí. Tá no IFR, né? Deixa eu ver se eu mexo aqui enquanto. Setup Map. General. IFR. VFR. Enter. Aí, ó. Bonito. Aí, ó. Dá um zoom aqui. Aí. Tá é bonito, velho. 8 milha, 12 milha. Aí, ó. Aí, tá vendo? Deixa eu pôr um mapa aqui, esse layout aqui mais bonito pra você aqui, ó. Pô, logo com 3 aqui, ó. Aí. Esse aqui não. Trocar aqui, ó. Um, duas. Com HSI, né? Você gosta? Aí. Ok, duas. Ah, tá bom? Perfeito. Ok?